Me call me Bali, Santa, Santa game now. Santa game now. That is my thing, baby. Santa, Santa game now. Santa game now. Street football, nothing less. Play that game, no coach have a problem. Street football, nothing less. You can go take it in my attack, boy, me progress. School's all and I'm chilling on the stairs, looking at the soccer ball at my feet. All our parents are teachers, a word that will keep on running the streets. Seems to me and it's plain to see, we may not be rich or anything. No one's complaining, as long as we can play our game. Futebol de rua. Aqui, passa, tec, vai, joga, joga bola. Tão quieto e parado, é difícil acreditar que tá perto da final. E quando tudo acabar? Hã? Melhor dos melhores! Também não consegue dormir? Tá ansioso, sei como é. Mas amanhã é a segunda semifinal e então saberá. Vou saber do quê? Você não se importa se vai jogar contra os meninos do Brasil ou com os dragões de Xangai na final? A final não me assusta, Ben. Perdendo ou ganhando, o problema é o que vai acontecer depois. Depois? Eu não entendi. Depois da Copa do Mundo, quando tudo voltar a ser o que era. Como era? O Snide não persegue mais a gente. Toda a cidade adora futebol de rua agora. E ainda mais o seu time. É, só que... Só que o quê? Só que todo mundo nos respeita agora. Só que eles torcem por nós. A cada dia, mais e mais pessoas nos adoram. E você? Você que é o capitão dos azuis, quer voltar a ser o que era? Não dessa forma, mas de outras formas será pior. Os gêmeos vão jogar pro Olympique e o cabeça vai morar com seus pais. Em outras palavras, eu serei capitão de nada. Quem você pensa que eu sou, hein? Você é o melhor capitão que eu conheço e espera que eu acredite que não tem grandes planos? Ou uma ideia? Qual é? Sabe, eu pensei em entrar na escola de futebol do clube, como em gêmeos. Você viu a resposta? Uhum. Bom, então é isso. Ei! Espera! Mas e quanto a Heloise? A Heloise? Nós vamos para a semifinal juntos. Amanhã eu falo sobre isso. Eu tenho certeza que você vai pensar em alguma coisa incrível. Onde você vai? Espera! Ah! 8, 9, 10, 11. Agora tenta você. Quero ver você superar isso. Isso é moleza. Ah, é? 8, 9. Ah, não dá pra vencer em tudo. Você me dá outra chance, Ben? Você tem que treinar muito ainda, campeão. Ah, de jeito nenhum. Eu não posso usar isso. Não, muito antigo. E este? Ah, feio demais. E este? Muito espalhafatoso. O que, que eu vou vestir? Heloise, mas o que está fazendo aí dentro? Rápido, está na hora de irmos. Tá bom, papai. Já vou.
Estamos te esperando lá embaixo. Ai, vovó. Eu não sei o que usar, o que eu faço? Aquele vestido ficaria muito lindo em você. Vista ele. Tem certeza que o Tag não vai achar muito... Não vai achar muito... Muito o quê? É, tem razão, vovó. É demais. Acho que vou usar algo menos... Mas o que foi isso, hein? É um e-mail, vovó. Pode abrir pra mim? O que você quer que eu faça agora? É só clicar em imprimir. Eu não acredito. Onde ela tá? Por que tá demorando tanto? A partida começa em 5 minutos. Por favor, querido, tente se acalmar. Não podemos chegar atrasados para a semifinal da Copa do Mundo. Por favor, Antoine, buzine de novo. Oh, convenhamos, querido. Não seja tão rude. Estamos atrasados. E são os maninhos do Brasil contra os dragões de Xangai. Vamos. Você volta para buscar a Heloise, Antoine. Como quiser, senhor. Aqui está. Já imprimi, Heloise. Vamos ver aqui, é dos cachorros de Toronto e em cima está escrito Ultra Mega Confidencial. É urgente. O quê? Os cachorros? Urgente confidencial? Sim, querida. É isso que está escrito. O que aconteceu, Heloise? Você não disse que queria ficar extra super especial hoje? Inacreditável. O e-mail dos cachorros é extra super especial. Eu preciso contar pro Tag e pro Tubarão e pros outros. Diga o que está acontecendo. Eu te conto depois. Puxa, por que ela está demorando tanto? Agora ela está muito atrasada. Ah, aí vem ela. Ei, aqui, Heloise. Espera! Heloise, hã? Eu acho que não me viu. Maninhos do Brasil e dragões de Xangai, preparem-se para o pontapé inicial. Bom, chegou bem na hora. Já vai começar. Times, prontos? Mamãe, mamãe, posso ir lá com o Tag? Eu posso. E... Danem-se! Vai a senhora também, senhora Verrat. Bruxa velha. Eu não acredito. Isso é incrível. Bom, e com quem vocês gostariam de jogar na final? Ah, os dragões são difíceis. E os meninos são muito bons. Não será, será fácil. Olha lá! É a nossa estratégia! Nenhum passe alto que a Ziana possa roubar! Foi assim que derrotaram eles? Uhum. O nosso Gabriel é um gênio. É, mas desde então eles fizeram progressos no trabalho em equipe. Mas se eles continuarem com a bola baixa, os maninhos vão se dar bem. Ah, não! Um passe alto! É aprovado! Não olhe isso, Marcel! Ah!
Seu senhor Salim, tentarei ser forte. Mas que defesa! Espero que Heloise tenha visto isso. E espera um pouco. Onde está Heloise? Ela não veio? Ela está com o Tag. Mandei o motorista buscá-la. O Anton deve chegar a qualquer momento. O jogo vai começar. Vida longa ao futebol de rua. Muito bem, sanguezinho! Muito bem! Todo mundo se divertindo. Ah, o Tag! Hã? Aonde você pensa que vai? Não quero que vá muito longe. Ouviu? Eu já volto, mamãe. Não vou a lugar nenhum, eu prometo. Tá. Isso aí, muito bem! Ele não me viu. Sinto muito, senhorita Heloise, mas o conde estava com tanta pressa que não passamos para pegar o senhor Tag. O quê? Será que você pode pisar fundo, por favor? Isso não seria muito razoável, senhorita Heloise. Nada hoje é razoável. Neste caso, segure-se firme! Uhul! E o Dragon? O que faz aqui? Bom... Espera, eu te ajudo. Você não tá na semifinal? Você também não tá lá. Por que não tá lá? Porque eu vou onde você for. Então, pra onde? É, bem... Você vai voltar pra assistir o jogo. E eu vou... voltar pro instituto. Tá, vamos pro instituto. Mas... Ei, espera aí! Mas você é obstinado, hein? O que, que é obstinado? Ah, quer dizer legal. Ah, então você é isso também, Tag. E nós com você. Razões! E aí? Por que o Tag não tá com vocês? Temos que encontrá-lo. Ele precisa ver isto. Leia. Uau! Tem razão. Temos que encontrar ele. Gêmeos Tecnox, procurem no shopping center. Heloise em Chinatown. Cabeça na praia. Nós vamos pras docas. Entendi. Olha pra cima, Leo Dragon. De novo, Tag. Belo chute, você é muito bom, hein? Agora vamos ver se você consegue pegar esse. Tag! Tag! Acho que ele não tá aqui, tubarão. Vamos pelo menos até o fim do cais. Não, não tá por aqui. Você procura no estacionamento que eu olho aqui. Tag, você está aí? Tag! Não entendo por que ele viria aqui. Tudo
pessoal de Chinatown foi ver os dragões jogarem. Deg! Isso! Continua! Deg! Ei, Deg! Você está aí! É importante, Deg! Combinado, Tag. Você chuta rápido demais. Tá tudo bem? Ei, Tag. Quando eu for mais velho como você, você acha que eu posso ser um capitão de um time? Claro que sim. E de um grande time, você vai ver. Você me ensina, Tag? Me diz o que eu tenho que fazer pra ser capitão de um time? Diz? Bom, eu não sei. O que posso dizer? Bom... Acho que você tem que ouvir todo mundo do time, sabe, Lil Dragon? Ah, já sei. Você tem que respeitar todo mundo e também acreditar neles. Quando perdem, todo mundo pensa que é culpa deles. Como capitão, você tem que lembrar todos que vencer é um trabalho de equipe. E perder também. Entendeu? É assim que você recupera a confiança de um time. Oh, ele está adulto. Está mais maduro, não acha? Acho que não poderíamos ter feito melhor escolha que ele. Você vai dar a boa notícia para ele agora mesmo? Não. Ele é seu aluno, entende? Foi a senhora que o ajudou a ser o que é hoje. Então, acho que o certo é a senhora contar para ele. Obrigada, senhor Orlando. Zero? Você viu aquilo? Tecnox! Ah, parece que vocês estavam jogando contra os Cadux na final, Azuis! Duvido! Porque eu não vou pra final. O quê? Não sem o Tag. Ela tem razão. Precisamos continuar procurando. Ele tem que estar em algum lugar. Vamos procurar. Precisamos encontrá-lo. Diga-me, Tag. Você conhece toda a história do Luiz Orlando? O Fedé? Claro, senhorita Adelaide. Todo mundo conhece. Ele é o único capitão que ganhou 3 vezes a bola de ouro, que fez dele o melhor jogador do mundo. Ah, sim, e também é bicampeão do mundo. E tem mais. Não é essa história que me refiro, Tag. Você conhece essa de cor, tenho certeza. Não. O que estou perguntando é se você sabe o que aconteceu antes de tudo isso. Hã? Não sei, não. Nesse caso, eu vou contar pra você. Antes de ser a estrela que conhecemos hoje, o Luiz jogava futebol com outras crianças de um bairro pobre. O treinador que os ensinava na época percebeu que o Luiz era perspicaz, criativo e generoso. Em outras palavras, ele tinha talento. Aquele treinador era uma ex-estrela de futebol, cuja carreira foi interrompida por um acidente. E depois disso, ele se dedicou a treinar as crianças do seu bairro. Ele se interessou particularmente em Luiz, porque viu nele um futuro brilhante. Durante anos, ensinou ao Luiz tudo o que sabia. E mais tarde, Luiz Orlando se tornou o grande jogador que seu treinador tinha previsto. O quê? Tá dizendo que o treinador descobriu Fedé? O que pensou? Que o treinador sempre foi o zelador do Instituto Riffler? Bom, não sei. Não, senhor. O nosso treinador, como você diz, descobriu muitos grandes jogadores, inclusive o Luiz Orlando. E o Luiz nunca se esqueceu do que o treinador fez por ele. E depois veio isto, a organização Crianças do Mundo. Foi o próprio Luiz Orlando que abriu. Quando criança, alguém o ajudou. Mais tarde, como estrela de futebol, ele queria ajudar outros.
Então ele veio se aconselhar comigo. E juntos organizamos os Centros Crianças do Mundo. E então um dia, Nordine, Tarek, Gabriel e você inventaram a Copa do Mundo de futebol de rua. Era você, Tag, que entrava escondido na minha sala e roubava a bola de futebol confiscada. O quê? A senhora sabia disso? Bem, é melhor acreditar. Mas o que eu não sabia era como te ajudar. E foi então que o treinador sugeriu que pedíssemos ao Luiz para ajudar vocês a organizarem a Copa do Mundo. Era uma forma perfeita de retribuir o favor. E é sobre retribuir favores que eu quero falar com você. É a sua vez, Tag. Eu não entendo. Fim de jogo! Os maninhos do Brasil vencem por 1-0. Estão na final! É, ganhamos! Ótimo jogo. Você viu aquilo? Que jogo! Foi impressionante. Nossos filhinhos vão jogar contra os brasileiros. Eu sei que eles conseguem. Eu não estou nem um pouco preocupada. Mas onde foram todos eles? Gabriel! Gabriel, onde você está? Heloíse! Nordine! Tarek! Com licença, vocês viram meu filho por aí? Procuramos pela cidade toda, ele só pode estar aqui. Vejam, ele tá aqui. Tag, estávamos como loucos procurando você. Onde você estava? Ah, Tag, tô feliz por te encontrar. Os cachorros mandaram um e-mail. É, você foi incrível, Tag. Você foi escolhido. Vai trabalhar com o Fedé. Você é o melhor. É. Crianças do mundo, sabe o que isso significa? Você é o melhor. Ei, calma, calma, gente. Não se esqueçam que, por enquanto, isso é super, hiper, Bom, crianças. Secreto. O que vocês acham? Desculpe, Louise, mas acho que isso já não é mais segredo. Bom, se não é mais segredo, então pode falar. Vou ser assistente do Fedé na organização Crianças do Mundo. Bom, e agora? Vocês não têm outra notícia importante para nos dar? Não consigo pensar em nada. Eu não, e notícia você? Importante? Bom, não. Não fazemos ideia. Que notícia? Vocês estão me matando. Os maninhos do Brasil ganharam de 1-0, Fedé. Então os azuis vão jogar contra eles na final. Ah, é claro. Ei, Tag. Se quiser, posso ser o capitão quando você não estiver aqui. Mas enquanto isso, que tal ser o nosso mascotinho de sorte, Lil Dragon? Sou eu! Estamos contando com você para nos dar boa sorte, porque ainda não ganhamos. Então, quem vocês acham que vai ganhar a final? Bom, ninguém além do melhor dos melhores, é claro. Looking at the soccer ball at my feet. All our parents are teachers are working.